Salve, rapaziada, beleza? Trazendo mais um vídeo aí pro canal. E hoje, rapaziada, eu vou falar aqui um pouco da relação da CB300F. Um inscrito aí me perguntou se ela bate muita corrente, né? Que ele viu vários comentários aí que o barulho continua. Então vamos lá, rapaziada. Eu não acho que ela bate muito, tá? Desde que você aí mantenha, né, ela esticada, lubrificada, não vai bater. Eu não vejo bicho de sete cabeças, tá? Comparado com as antigas aí, aquelas Twister lá 2008. Essa aqui não bate nada. E o único barulhinho que tem na relação, eu acho que é o normal, tá? Não vejo batedeira, entendeu? Achei show de bola aí em relação a isso. A Honda melhorou bastante, né? Porque não bate. Muita gente já me perguntou se bate muita corrente. Eu não achei, tá? O barulhozinho é normal. E o que eu utilizo, cara, pra lubrificar a corrente é óleo de motor, tá? O mesmo óleo que eu uso no motor aí, eu compro um outro vidro à parte, coloco numa vasilhinha que, como eu faço várias viagens, eu coloco no vidrinho aqui, que fica sempre comigo no baú. E quando eu vou passar, eu passo na corrente e passo com a escova de dente, tá? É a única coisa que eu utilizo aí na corrente, é óleo de motor. Todas as motos minhas sempre eu utilizei óleo de motor, nunca tive problema e a relação dura bastante. Tem um produto da Motu aí, já vi muita gente falar, que fala que é bom. Só que assim, rapaziada, eu nunca comprei, tá? Então eu não vou mentir aqui pra vocês, tá? Mas eu nunca utilizei, eu só utilizo óleo mesmo de motor. Muita gente critica que suja a moto e tal, mas pra mim não faz diferença, de todo jeito vai sujar a moto. Então com um pouco de óleo não vai fazer muita diferença pra mim, tá? Como vocês estão vendo aí, tá até suja aí, que eu fiz viagem com ela aí. E assim, a relação, rapaziada, que vem nessa moto, ela é com retentor, tá? Não é sem retentor, então querendo ou não, isso ajudou muito, tá? Ajudou muito aí no barulho da corrente, então com retentor ela não bate tanto. Você não vê aquele barulhão, né? Porque é com retentor, já é pra, né, dar uma amenizada também nessa parte aí. E assim, utilizo óleo na corrente, tá? Não vejo essa batedeira toda aí que muita gente fala, tá vendo? Tá até suja aí, ó, de óleo, tá bom? Eu utilizo bastante óleo aí e mantenho ela sempre alinhada, como vocês estão vendo aí, ó. Tá no padrão. Então, em relação a isso aí, eu não vejo motivo que, né, muita gente fala que a corrente da CB300F bate muito, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Eu acho que ela não bate tanto, tá? O barulho que tem pra mim aí eu acho normal, comparado com as antigas, tá? E esse foi o videozinho de hoje aí, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Fica todos com Deus aí, um forte abraço. E valeu, rapaziada, tamo junto.